Ao toque de 5 segundos, assista a programação da TV Câmara, direto da Câmara Municipal de Magé. Boa tarde, Magé. Boa tarde, magiense. Nós estamos aqui no dia de hoje, no plenário da Câmara Municipal de Magé, junto aqui com o doutor Edivar, secretário de transporte do município, o representante da empresa Alfa Rodobus, que equivocadamente na semana passada nós tínhamos então divulgado para os senhores que houve aqui uma ausência da empresa no chamamento para aquela audiência naquele dia. Nós fomos informados aqui, inclusive através de documento que encontro aqui na mão de um dos proprietários da empresa, que estiveram aqui no local no dia marcado, só que não foi passado aqui para o plenário da Câmara, através do presidente da comissão, e eles se colocam à total disposição na falta da semana passada, que supostamente eles não teriam vindo na casa. Eu confirmo, eles estiveram aqui, saíram com um documento remarcado, então, para a audiência do dia de hoje. A gente vai bater um papo aqui rapidamente com o secretário de transporte do município, doutor Edivar, que a gente cumprimenta com uma boa tarde. Doutor Edivar, então, desfeito aquele equívoco, na verdade, a empresa está aqui, se coloca à disposição para que seja, então, inquirida dentro do que fora proposto na última sessão. Boa tarde, secretário. Boa tarde, Toninho. Cumprimento também a Câmara através do seu presidente, né, Rogério do Vale, ao público presente, aos membros da Câmara também que está aqui se colocando nas mesas e ao povo que está assistindo pela TV Legislativa, né? E cumprimento também aos representantes da empresa que estão aqui compondo também essa audiência pública com o intuito de tentar melhorar o transporte ao qual eles se comprometeram dentro de um prazo determinado pela audiência pública na sessão anterior, para que seja cumprido em prol da população magiense. Doutor, na verdade, o que está acontecendo aqui é um exercício, sem dúvida nenhuma, pleno da democracia, dentro da Casa Legislativa, chancelando, então, toda essa negociação que vocês estão fazendo aqui em prol do transporte melhor para o município. É assim que o senhor vê? É dessa forma que o senhor vê também? Toninho, a intenção da Câmara é conjunta com o Executivo, né? A Secretaria de Transporte vem exercendo bem rigorosa a situação da fiscalização municipal com relação ao transporte coletivo, ao qual foi constatado que a empresa estava descumprindo regras do termo de compromisso vigente, né, até a presente data. Inclusive, colocou à disposição aos donos da empresa, né, atuais donos, que eles também se colocassem, né, à disposição da secretaria para a gente conversar e resolver esse problema, que é uma solução que tem que ser dada definitiva e de imediato. Ok, secretário, muito obrigado. Aqui do nosso lado, o representante do Departamento Jurídico da Alta Rodobus, que a gente vai bater esse papo aqui com ele rapidamente. Cumprimentando, então, com a boa tarde, doutor. Fica à vontade, infelizmente, a gente quer aqui também, em caráter oficial, pedir desculpas a vocês, porque fizemos uma crítica aqui da ausência de vocês no último encontro que vocês tinham acordado aqui com essa Câmara. Vocês estiveram aqui, nós noticiamos, contrário a isso, que vocês sequer deram bola para essa audiência, pedindo desculpas, então, aqui, em função do fato de vocês terem vindo e terem remarcado e não ter passado, então, essas informações para que nós pudéssemos divulgá-lo. Boa tarde, a palavra é sua, doutor. Boa tarde. Conforme a empresa deixou registrado na última assembleia, na última reunião, né? Na última audiência, somente a presença da empresa à audiência já traduz a disposição em melhorar o serviço que vem sendo prestado hoje. A gente ratifica, tá, os nossos esforços em busca de um transporte de qualidade, um transporte de excelência. Nosso objetivo é realmente prestar à população de Magé o melhor em termos de transporte público de passageiros, né? E a nossa presença aqui hoje traduz isso
realmente na última audiência que foi designada para a semana passada, houve essa redesignação, por isso estivemos aqui e fomos comunicados e retornamos hoje. Tá? Então, a população de Magé pode ficar, posso dizer, até tranquila, porque a empresa, naquele prazo que nós solicitamos, de 60 a 90 dias, o transporte vai ser prestado, né? O serviço vai ser prestado com excelência. Tá? Doutor, muito obrigado. A gente deseja também, é do desejo de todos, da municipalidade, dessa Casa Legislativa, de que nós cheguemos, sem dúvida nenhuma, a um consenso. E aqui já está preparada a mesa já, com o vereador Geraldão, Geraldo Gerpe. Está aqui o líder do governo na Câmara, o vereador Rogério do Vale, o vereador dessa Casa Legislativa também. Em suma, estou informado, Carlinhos, o Silmar, vereador Silmar, desculpe-me aqui, o vereador. Estão todos os postos, juntamente com a representatividade da empresa Alfa Rodobus, e a gente dá início, então, nesse momento, essa audiência pública. Muito obrigado. Palavra agora do presidente da Casa da Comissão, substituindo, então, o vereador Leonardo da Vila, o líder do governo na Câmara, Rogério, vereador Rogério do Vale. Muito obrigado e vamos acompanhar a audiência. Bom, vamos começar nossos trabalhos. É um prazer recebê-los mais uma vez aqui, senhor Mário, senhor Bruno, doutor Jorge, representantes hoje legais aqui da Alfa Rodobus. Ficou acordado aqui que nessa audiência, né, seria apresentado um contrato social, designação de representante legal, não é isso? E adequação dos trabalhos. Então, eu gostaria de passar aqui a palavra aos responsáveis, né, para que nós podemos, assim, começar o nosso entendimento. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, cidadãos de Magé. Na última audiência, senhor presidente, ficou estabelecido, como o senhor disse, que a empresa traria hoje a última alteração contratual com a designação do sócio administrador. Eu tenho esse documento em minhas mãos. Tá? Aproveito também a oportunidade, porque assim ficou estabelecido na última assembleia, de trazer as decisões favoráveis à empresa, né? Só a título de conhecimento da casa. Tá? Na última audiência também ficou estabelecido, senhor presidente, que a empresa, no prazo máximo de 90 dias, estaria trafegando com no mínimo 60 veículos, tá? Em perfeitas condições para atender a população de Magé. E que nesses veículos também, e esses veículos também contarão com os validadores para captar os pagamentos das tarifas através do Vale Transporte. Tá? E, então, por isso também quero comunicá-lo que esses veículos já estão, parte desses veículos já estão trafegando, tá? A outra parte está sendo preparada, tá? Os validadores já foram encomendados, já foram solicitados à indústria que os produz. A partir de amanhã, alguns veículos já começarão a trafegar com o nome magiense, né? Isso também ficou estabelecido na última audiência. Então, faço hoje como uma prestação de contas, trago essas informações como uma prestação de contas. E ratifico a intenção da empresa em prestar, no máximo em 60 a 90 dias, um serviço de excelência à população de Magé. Tá? Vieram aí as explicações do doutor Jorge, advogado representante legal da empresa Alfa Rodobus. Eu passo aqui a palavra aos nossos ilustres aqui,
Carlinho, tem alguma pergunta? Vereador Carlinho da Ambulância. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores, boa tarde, diretoria da Alfa Rodobus. Na última assembleia que tivemos aqui, o prazo foi de 60 dias, não foi? 60 até 90, tá? Aí dentro desse prazo, também serão os ônibus, novos no caso, né? Com a mudança do nome também da empresa. E a documentação também, porque da vez passada que nós fizemos quando nós fizemos ali na rodoviária, nós fizemos uma espécie de uma blitz aqui da Câmara, e nós pudemos ver alguns ônibus com documentos de outras pessoas, com documento atrasado, documentos de várias pessoas diferentes, motoristas com carteira vencida. Isso também será solucionado dentro desse intervalo aí de 2 a 3 meses. Bem observado por Vossa Excelência, na última reunião que tivemos aqui no dia 4 de abril, nós reconhecemos que realmente durante esse período em que a empresa prestou serviço aqui à população de Magé, algumas falhas foram cometidas e, consequentemente, elas precisam ser solucionadas. À época, e estão sendo solucionadas, né? À época, comentei que a gente precisava justamente desse prazo para colocar a casa em ordem, tá? Então, também comentei que não dá para, num prazo exíguo, num prazo de, por exemplo, 30 dias, solucionar todos os problemas. Mas posso garantir ao senhor que nesse prazo de até 90 dias, todas essas pendências serão solucionadas. Não só a questão dos veículos trafegando em perfeito estado de conservação, se realmente existir, tá? Algum profissional contratado pela Alfa Rodobus com essa pendência de documento, com a CNH vencida, que hoje é fato novo para a gente, mas se existir, isso vai ser solucionado. Também a questão documental dos veículos, tá? Existindo alguma pendência, serão solucionadas nesse prazo de 90 dias. Enfim, não só o estado físico do veículo, dos veículos, mas também o estado documental da empresa, tá? Será solucionado. Muito bem. Com relação a essa parte documental, eu até me refiro a isso porque, infelizmente, depois daquele primeiro acidente, onde foi ceifada a vida de sete pessoas, foi tirada a vida de 7 pessoas, de lá para cá, por incrível que pareça, começou a acontecer alguns acidentes e passou-se a cobrar mais das empresas. E nós ali constatamos que várias empresas, documentos irregulares. Isso, o meu medo é que isso aconteça aqui em Magé. Pedi a Deus para não acontecer. Mas nós, da Câmara de Vereadores de Magé, quer que o município funcione de acordo com a lei. Então eu peço à empresa que nos ajude com relação a isso aí, para que as coisas aconteçam de acordo com a lei. De qual forma, eu falo também, agora estou olhando até para o meu amigo ali, que faz parte da classe estudantil, viu o passe, né, o passe que eles têm direito, visto que nossa cidade tem um grande número de estudantes e precisa desse pontapé inicial para que essa empresa volte a fazer o que no passado fazia. E nós, da Câmara Municipal de Magé, nós, apesar de cobrarmos, queremos que funcione. Se funcionar a contento, nós vamos trabalhar junto para que o município cresça e que enalteça o nosso município e que Magé possa caminhar no rumo certo. Presidente, por enquanto é só essa. Senhor presidente, só me dá mais um minuto, por gentileza.
realmente é uma grande preocupação da empresa conceder a gratuidade àquelas pessoas que fazem jus, né? São as pessoas com necessidades especiais, idosos, gestantes, enfim. E isso tem sido uma grande preocupação e a empresa já está solucionando, claro, com a instalação dos validadores. Gostaria também de aproveitar a oportunidade para apresentar, Vossa Excelência já apresentou, mas ele não esteve na última reunião e quer fazer alguns esclarecimentos. O Bruno, que também está entrando hoje no corpo societário da empresa. Então, gostaria de passar a palavra para ele, senhor presidente. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, demais membros da comissão, vereadores. Já estive aqui uma vez, mas alguns rostos me são familiares, outros não. Meu nome é Bruno Xavier, sou diretor da Autoviação Reginas. A Autoviação Reginas foi fundada pelo meu avô, mas há 11 anos sou eu que administro a empresa, devido à doença que o afastou, hoje já falecido. E venho me juntar com os colegas aqui em prol do transporte de Magé. Vocês estão recebendo aqui o contrato social, de fato eu ainda não estou, de fato não, vamos dizer, de direito eu ainda não estou no contrato, mas de fato nós já formalizamos nossa parceria e a ideia é trabalhar. Algumas coisas nós já avançamos, a empresa não tinha autorização da comercialização do Vale Transporte pela FETransporte. Essa autorização já foi conseguida no meu sindicato e FETransporte, consequentemente, já irá se aplicar, os validadores já estão comprados, eu posso trazer aqui também, no momento oportuno, se fizer necessário, o pedido na fábrica desses validadores, de parcela paga, para que vocês vejam que é com a maior das boas intenções que nós aqui estamos. Toda essa questão de gratuidade, a gratuidade é sim emitida pelo sindicato, é o sindicato que emite, então acho que tudo isso é um conjunto que irá se resolver. Agora, às vezes se fala só validador, mas não é só validador, é a emissão de cartão, é a chegada desse cartão na mão do estudante, e tudo isso é uma função prestada pelo nosso sindicato. Sindicato esse que não tinha admitido até esse momento a entrada da Rodobus, mas que com a minha chegada já houve essa negociação e já está tudo acertado. E a minha intenção, a nossa intenção, é atender a população com a maior plenitude do serviço. Eu acho que Magé já arrasta aí 12 anos de problema no transporte. Eu acompanhei uma boa parte, eu mesmo já operei um tempo de forma precária esse transporte, mas acho que agora é uma vida nova, entendeu? Eu peço essa oportunidade, acho que esses 90 dias é o prazo que a gente precisa para que na próxima reunião a gente aqui só escute elogios e todas essas críticas já estejam sanadas. É uma responsabilidade que eu quero assumir com os senhores e principalmente com a população. Conto com os senhores, com todas as críticas que puderem ser feitas, porque é só assim que a gente vai conseguir crescer e evoluir. E deixo aqui o meu comprometimento e de toda a nova diretoria que se forma. Que bom, senhor Bruno. Nota-se que, apesar de ser jovem, mas 11 anos de experiência na frente de uma das maiores empresas de ônibus aí dentro do estado, que é a Regina, tenho até que, assim, dizer aqui que é com grande felicidade e com grande esperança que a gente realmente espera que seja usada toda essa sua experiência no sentido de adequar a Rodobus, que hoje vocês estão fazendo essa união, né, para que ela, com a sua experiência, a experiência da Regina, ela consiga se adequar às necessidades do município de Magé. Leandro, a palavra, vereador Leandro Rodrigues. Boa tarde, excelentíssimo senhor presidente. Boa tarde, senhores vereadores. Diretor da nossa Autoviação Regina, companheiro Bruno, seu Mário, doutor Jorge. Os demais presentes, companheiros estão nos assistindo também através da rede Magé Online. Senhor presidente, a pergunta que eu iria fazer era basicamente essa, que o companheiro Bruno até se colocou de maneira muito, muito, muito clara
né? E para a gente é uma satisfação muito grande, Bruno, de ver você com todo o teu potencial que você tem, né? A estrutura que a gente sabe que a tua empresa hoje tem dentro do estado. Então a gente fica feliz na condição de magiense de ver a Regina fazendo parte desse grupo da Rodobus, porque a gente sabe de todos os problemas que a gente não adianta ficar falando aqui, a gente sabe de tudo que vem se arrastando durante todo esse tempo, ao qual o seu Mário teve presente aqui, todas as dificuldades que nós falamos com as linhas que não estão operando, reclamações de usuários, a falta de acessibilidade a muitas pessoas que têm, que são portadores de deficiência, a questão do Rio Card. Então são realmente situações que viram o cotidiano, então não é isso que a gente quer trazer. Então a gente sabe que a chegada da Regina, eu acredito que isso é um sinal de que as coisas vão começar a realmente se resolver. A gente estava escutando através de boatos na cidade que a Regina tinha comprado, que a Regina tinha entrado dentro do grupo da Rodobus, e eu vim para cá, presidente, hoje justamente que eu ia tentar fazer esse esclarecimento através do Dr. Mário e do Dr. Jorge, nem esperava que o Bruno estaria presente. Então eu queria pedir aos senhores, se pudesse fazer parte, se eu pudesse passar para o presidente, uma cópia desse contrato social, ao qual tem essa inclusão do Bruno e os atos constitutivos ao qual delegam o Bruno e não sei se vai ser o seu Mário para vir representar o grupo da Rodobus, porque foi como naquela sessão nós falamos anteriormente, nós fizemos uma audiência, mas formalmente, legalmente, nós não tínhamos nada aqui, entendeu? Então foi um dos pedidos que eu fiz, foi para que a gente pudesse trazer esse contrato social hoje, já trazendo a alteração do contrato social e os atos constitutivos, que nomeiam os representantes legais hoje da Alfa Rodobus. Ok? Só isso, presidente. Como eu falei, de direito eu ainda não estou no contrato, isso aí é uma burocracia fácil de se resolver, nós já estamos providenciando essa alteração, mas é aquilo que eu fiz questão de estar aqui hoje para que presencialmente deixar claro que esses boatos se tornaram verdade e num momento muito próximo podemos também até estipular um prazo, a minha pessoa, a Regina, enfim, a maneira que nós organizarmos, já está juntando esse novo contrato social com essa alteração. Peço a compreensão que até o presente momento é o Mário o responsável pela sociedade. Boa tarde. Realmente, na reunião passada que tivemos, o Bruno já estava dentro da sociedade. Só que ainda era uma situação sigilosa que não queríamos tornar público. Ainda faltavam algumas arestas que agora já foram sanadas. Nesse contrato que eu trouxe, está só o meu nome, ainda com os sócios anteriores. O novo contrato estará sendo confeccionado, mas a presença dele aqui foi exatamente para efetivar a participação dele na sociedade, entendeu? A presença dele já foi exatamente para certificar de que ele faz parte da sociedade, como já fazia anteriormente, só que infelizmente eu não poderia no momento falar. Não, era só realmente essa dúvida. Esse então que consta o senhor é esse que está. É isso que o senhor vai passar para o presidente depois. Obrigado. Vereador Leonardo. Vou passar a palavra aqui para o nosso querido aqui, Silmar. Boa tarde, excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, secretário de bar, senhor Bruno, da Regina, né? Senhor Mário, da Aviação Rodobus, doutor Jorge, público presente e demais autoridades presentes também, uma boa tarde. Eu poderia aqui estar cobrando várias coisas. Participei da outra reunião que teve e eu poderia aqui estar enumerando aqui, cobrando e cobrando, mas eu quero deixar aqui a minha satisfação hoje
Naquela reunião passada, eu já fiquei satisfeito com a presença do seu Mário aqui, né? E sabendo que alguma coisa já estava começando a mudar. Hoje, mais satisfeito me encontro em saber do Bruno, representante da Regina, que está se aliando a essa empresa também, para tentar fazer com que aplique um serviço melhor dentro do nosso município. E isso é o que interessa para a gente. Isso é o que nós estamos buscando aqui. Então, hoje estou muito satisfeito em saber que alguma coisa está mudando. O vereador Leandro Rodrigues, ele frisou bem aqui, seu Mário, eu acredito que não esteja pensando isso, mas a intenção é o quê? Na reunião passada, me fugiu da memória aqui, na audiência passada, poderia chegar qualquer uma pessoa aqui e apresentar como se fosse um representante da Alfa Rodobus, e a gente está fazendo aqui, entre aspas, papel de palhaço. Então, esse documento é muito importante para a gente. Da próxima audiência, tenho certeza que o Bruno já vai estar entre os sócios aí e vão trazer esse documentado para a gente. Isso vale muito para a gente. Então, eu quero agradecer e espero muito, Bruno. Espero muito que vocês tenham responsabilidade. Você veio aqui apertar a mão aqui do presidente, falar as coisas que eu falei para você. Espero que esse nome que está vindo para essa empresa, que é Magiense, que vocês honrem realmente, que o Magiense, ele tem que ser honrado. Magela tem que ser honrado. E é isso que a gente espera de uma empresa igual vocês. Mas eu estou satisfeito em saber que alguma coisa já está andando. E espero no futuro bem próximo poder aí estar olhando para as pessoas e saber que estão sendo bem servidas. E eu sou nascido e criado nesse município e acompanho desde lá do Poeirinha. Não sei se alguém, Carlinhos, lembra aqui. Eu lembro do Poeirinha ainda. Aquela aviação Primavera era um serviço bem prestado. A gente não tinha quase, eu não lembro como criança, quando criança, em ver tantos problemas com a população igual teve nos últimos anos. Depois que a Primavera acabou, aquilo tudo foi virando uma bola de neve. Então, hoje eu vejo, pelo menos, a presença de vocês aqui, que está diante do povo, que está diante da Câmara aqui, tentando trazer alguma coisa de novo. Só isso, eu passo a palavra para o presidente aqui. Muito obrigado. Bom, boa tarde, representante da Alfa Rodobus, boa tarde, vereadores. Boa tarde, secretário. Desculpa o atraso. Esse trânsito do Rio de Janeiro está louco, está vindo do Rio. O Gastão Luiz ali está tudo parado. Queria agradecer mais uma vez a presença de vocês, dizer da importância da presença de vocês, a importância da presença do público aí, líder estudantil mais uma vez presente. Depois vou passar uma palavra para quem queira fazer uma pergunta. Queria agradecer a presença da imprensa também, para a gente estar podendo mostrar para as pessoas ao vivo o trabalho dessa Comissão de Defesa do Consumidor. Eu vou passar a palavra aqui para o vereador Geraldão. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. Boa tarde, seu Mário, seu Bruno, doutor Jorge. Até a pergunta, na verdade, é para os dois sócios, né? Seu Mário e seu Bruno. Com essa fusão aí, que a gente teve essa informação agora de você, tanto da Pavonense, né, e da Regina, com a Rodobus, eu queria saber dos senhores qual vai ser o investimento que vocês vão fazer hoje na empresa Rodobus para atender a demanda do município hoje. Qual município hoje tem 75 bairros? E como vai ser o investimento em número de carro, que os senhores pediram aqui um prazo. Eu queria primeiro que o senhor respondesse essa pergunta, por favor. Boa tarde, vereador. Eu acho que mais importante que o investimento é o trabalho. Não adianta nada colocar o dinheiro e esse dinheiro ir embora. E eu acho que a nossa maior intenção é demonstrar a nossa vontade de trabalhar. Entendeu? A empresa hoje tem uma frota de 55 carros. Eu estou trazendo mais uma parte de carros da Regina, os carros
para, em curto prazo, porque em curto prazo a gente consiga atender todas as linhas que está no nosso contrato, mas é, quantificar um investimento eu acho que não é o mais importante. Acho que o mais importante é isso, assumir um compromisso olhando dentro dos seus olhos e principalmente perante a população que está nos assistindo, de que vamos trabalhar e conseguir chegar lá. Eu acho que, eu vou até pedir licença para o presidente para falar o seguinte, ele se referiu mais uma vez como Rodobus, vamos tentar colocar Rodobus no passado e vamos fazer do dia de hoje um marco para chamar só de Magenses daqui para frente, entendeu? Fazer esse divisor de águas de passado e pensar que hoje é o primeiro dia de um futuro muito próspero, onde a população com certeza vai ser bem atendida. E conto com... Espero que os senhores sonhem esse mesmo sonho que eu estou sonhando e me deem possibilidade de tornar ele realidade. Essa, Bruno, eu fiz a pergunta de investimento, que eu sou um cara que, como presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, eu trabalho com números. Então, minhas perguntas geralmente são para números. Porque a última pergunta que eu fiz passada foi referente ao número de passageiros. Então, quando você adquire uma empresa, você sabe o número que você vai atender e quanto você vai ter mais ou menos de lucro. Mais ou menos é o passivo. Você tem uma ideia. Então, investimento é para saber da forma também como o senhor está pegando, com o carinho que o senhor está mostrando o trabalho, também significa investimento. O senhor é empresário, o senhor não joga para perder, o senhor joga para ganhar. Ninguém joga para perder. Então, eu quero saber desse investimento, para a gente passar isso para a população, que a empresa, hoje as duas estão fundindo numa forma de atender e melhorar o atendimento. Eu estou investindo na exposição tantos carros, tantos isso, tantos aquilo. Então, você vai atender essa demanda. Por isso, essa é a minha pergunta. E a minha segunda pergunta é referente ao seguinte. Nós fomos tratados no dia 4 de abril aqui, praticamente um pré-acordo, né? Que a empresa pediu um prazo de 90 dias. Então, nós poderíamos firmar um acordo aqui até o dia 4 de junho, que seria esses 90 dias, para a empresa solucionar essa dificuldade, que nós temos hoje no transporte, solucionar esses problemas? Vereador, a gente poderia estar falando um número, mas a questão é a seguinte, apesar de termos conhecimento do potencial do município e você falou a quantidade de passageiros, nós temos sim uma noção da quantidade que podemos transportar. Mas passageiro esse que hoje não está viajando com a gente. Entendeu? E é claro, nós somos empresários, não estamos aqui para perder, e quanto mais passageiro, mais carro a gente vai ter que ter para poder transportar esse passageiro. Entendeu? Mas hoje, claro, temos problemas de transporte alternativo, a gente tem uma outra empresa que está rodando aí de forma pirata, eu acho que está na mão dos senhores até uma decisão judicial que sacramenta a condição de pirata dessa outra empresa que está rodando. Entendeu? Se o senhor realmente fizer a questão, eu posso lhe falar o número, mas eu quero que o senhor confie em mim e que dentro do prazo... Sim. Claro, claro. Sim. Passa para a população. Numa estimativa, eu acredito que esse município tem que ser atendido entre 70 e 100 ônibus. É a quantidade de ônibus que esse município... É a demanda que esse município... É a quantidade de ônibus que deveriam estar operando. Hoje nós temos 55. Como eu falei, eu estou trazendo de imediato mais 10. Então seriam 65. Se a gente pensar o que falta, e um ônibus hoje está na casa de 300 mil, então a gente, é fácil de fazer a conta que nós temos entre 30, seria um investimento entre 9 e 10 milhões para que plenamente o município pudesse estar sendo atendido. Foram outras demandas de pontos de transbordo de passageiro, que na minha concepção, no meu conceito de ideal, o município irá demandar e com certeza deverá a empresa implementar isso. Como eu falei, peço que o senhor confie no nosso trabalho. Com certeza, senhor Bruno. Nós estamos aqui numa forma aqui, não é só de cobrar, estamos aqui na forma de transparecer que a gente quer o melhor. Eu estou vendo que a empresa quer o melhor para a população e nós também. A forma das perguntas
eu vou tirar minhas dúvidas. Porque quando eu subi aqui nessa casa para eu falar, defender uma empresa, falar que vocês estão prestando um serviço, eu tenho que ter base legal e falar sobre isso. Por isso que eu faço essas perguntas. E a respeito, o senhor não me respondeu dos 90 dias do prazo. E a respeito do que o senhor perguntou aí, da parte aí de outras empresas, de outros isso aí, eu já tive até com o secretário aqui, o Edivar, conversando com ele. Ele tem uns projetos aí, até vai, com certeza, vai convidar vocês para discutir a respeito do alternativo, né, secretário? A respeito disso aí, das linhas complementar, né, dentro do município, para poder. Quer responder isso, secretário? Com vontade. A respeito disso, é tanto é que o município, ele, em contrapartida, conversando com o secretário, ele até ajuda as empresas hoje que estão no município, que não é cobrado hoje a taxa de embarque, né? Não é recolhido para o município. Então, o município, em grande contrapartida, ele nem cobra o serviço que deveria cobrar, né, secretário? Né? O ISS também. Então, o município está dando a sua partida. Então, agora faça o empresário também dar a contrapartida. Eu tenho um amigo ali que queria fazer uma pergunta, pode fazer, Haroldo, por gentileza. Eu gostaria que os representantes da empresa dissessem que o povo magiense, ele quer saber dentro desse período de 90 dias qual a coisa. Senhor representante, eu acredito que o povo magiense quer saber, dentro dessa projeção de 90 dias, qual as metas, periodicamente, que existem após a incorporação ou fusão das empresas, está prevista, ou seja, quando ingressará novos ônibus, quando chegará a ser implantada a nova metodologia para que atenda os estudantes através dos tickets, e se já existe na concepção, um estudo de vocês, esse tipo de projeto para as horas. Daqui a 30 dias estaremos pondo mais tantos ônibus, estaremos colocando os primeiros, revendo alguns ônibus, ou já pintamos ônibus com a nova empresa magiense que esperamos seja tão breve. Era essa. Eu compreendo a pergunta e a real importância da resposta. E acho que devemos nos comprometer aqui, talvez em uma semana, realmente apresentar um estudo dessa implementação. É o melhor do que a gente ficar aqui só jogando as palavras. Acho que em uma semana a gente pode protocolar aqui nessa casa, junto, em parceria com a secretaria e o secretário Edivar, um plano de ação. Eu acho que isso é fundamental, que a população esteja ciente do nosso plano de ação. E junto com a secretaria, para definir quais são as prioridades e aonde atender primeiro. E acho que vai ser fundamental que dentro dessa, a gente tenha essa uma semana, definir esse plano de ação e a gente protocola na casa, para que a população tenha conhecimento. O que os senhores acham disso? Ah, interessante. Na última audiência pública que aconteceu no dia 4, saiu aqui pré-definido alguns compromissos em respeito à empresa, né, antiga Rodobus e a futura empresa magiense, até a etimologia do nome, né, tem uma significância grandiosa. É que em 3 dias, 7 dias, iriam sanar as linhas de Mauá, né? Mauá, Suruí, Estrada Nova e Andorinhas. É, se passaram-se 20 dias e as linhas continuam sem ter ônibus. Foi feito um pré-acordo aqui que em 30 dias iriam botar 10 ônibus. Não sei se o secretário vai informar se aconteceu. E que em 90 dias os validadores, né, do Rio Card já estariam implementados na empresa, assim, de forma, não talvez em todos os ônibus, mas na grande maioria. Cortando assim, passando na frente do meu amigo Rogério do Vale, eu queria saber da empresa e depois do secretário, até para facilitar depois, Rogério,
as perguntas, né, dos edis, o que foi feito desde quando teve a audiência pública no dia 4 até hoje, dia 24, tirando a inclusão da empresa Regina, né, se assim posso dizer, nessa parceria. O que foi acertado, o que foi combinado, realmente foram colocados carros, não na totalidade que é necessário para a linha, mas como existe transporte alternativo, foi colocado o carro nas linhas que foi combinado. Tá? Com relação, logicamente reduzido, mas foi colocado. E com relação aos validadores, que foi falado em 90 dias, hoje eu posso dizer para você que no máximo em 30 dias nós já estaremos com os validadores dos carros. E consequentemente, com relação aos carros, a quantidade de carros, nós estamos fazendo um trabalho de mutirão dentro da empresa para levantar toda a frota e inclusive já colocar no novo padrão que foi combinado, uma agência. A partir de hoje, coincidentemente hoje, já estarão saindo carros já com o novo layout da empresa, ok? E já vieram alguns carros da Regina, como o Bruno já disse aqui, e estarão vindo mais alguns. Em relação aos carros novos que nós conversamos aqui, isso leva algum tempo, como os senhores devem saber, para se fazer. Confeccionar, comprar chassis, mandar para a fábrica de carroçadora, isso leva algum tempo. Mas tudo isso vocês têm a nossa palavra, pode inclusive documentar, prazo não podemos dizer, mas a população será atendida a contento, garanto que reclamação sempre vai existir aqui e ali, isso é inevitável, mas da melhor forma possível nós vamos dar o melhor atendimento à população. Só espero um pouco de compreensão dos senhores e da população, que não irão se arrepender em acreditar no nosso trabalho. A respeito das linhas que continuam inoperantes, essas linhas que a qual eu mencionei. Existem algumas linhas que estão inoperantes em função também do transporte que hoje concorre conosco. E também em função do que nós estamos, o trabalho que nós estamos fazendo internamente para recuperar os carros e colocar para rodar. Isso vocês têm a nossa palavra, que no prazo mais curto, que também é interesse nosso, vocês terão toda a frota na rua. O problema disso tudo, geralmente as grandes reclamações são necessariamente dessas linhas onde não tem ônibus. Então, é lógico que o fruto de reclamações são de todos os âmbitos aqui, mas as linhas que mais reclamam são justamente as linhas a qual o ônibus não trafega. Com isso faz com que dê oportunidade para o ilegal funcionar. Porque o importante dessa audiência pública não é só cobrar a empresa magiense por um serviço de qualidade, é cobrar o município também a fiscalização desses transportes, que eu vou para a rua cobrar isso, pode ter certeza disso. A gente aqui quer cobrar, mas a gente também quer ajudar. A gente sabe da dificuldade que é a empresa rodar com transporte alternativo em cima. Eu sou testemunha desse contrato lá atrás, quando teve a licitação, eu estive presente, sou testemunha desse contrato. Só a única empresa que compareceu na época foi a Alfa Rodobus, porque ninguém queria vir para cá justamente pelo transporte alternativo. Mas eu acho que tem que ser um trabalho mútuo, eu acho que tem que ser um trabalho da empresa. Acho que peço aos senhores que quando saiam daqui, liguem para o responsável na garagem, para que possam botar o ônibus lá, para que eu possa também vir cobrar do secretário para que faça uma fiscalização nos transportes irregulares. Então, para eu e para essa casa ajudar a empresa, ajudar principalmente o maior patrimônio desse município, que são as pessoas, a gente tem que ter uma parceria mútua entre empresa e prefeitura, e essa casa por trás, né, fazendo o trabalho de cobrar, de investigar, de abrir CPI, se for o caso de abrir. Então a gente tem que estar andando de mãos dadas.
para que a população seja bem atendida. Porque o único intuito dessa reunião aqui é a qualidade do serviço prestado. Não tem outra definição que não seja essa. O que eu espero como presidente da Comissão de Defesa do Consumidor e que essa casa espera é que a empresa funcione, independente do nome, de quem são o dono, para mim pouco importa. Eu sempre falei nas vezes que a gente conversou, que para mim não importa quem vai transportar, fazer o transporte público municipal, mas que faça com qualidade e respeitando a população. Isso é o intuito dessa casa. Então eu peço aos senhores que possam, quando, ao sair daqui, pedir que faça essa linha, principalmente, né, essa Mauá para Estrada Nova, porque a maior reclamação que eu tenho aqui na minha comissão é justamente essa linha, junto com Piedade também. Acho que a gente podia botar um micro-ônibus. Não sei a forma que vocês vão fazer, mas eu queria que você pudesse ajudar essa comissão nesse aspecto. Passo a palavra antes de passar para o nobre Edil, para o secretário, doutor Edivar. Boa tarde, presidente Galda Vila. Boa tarde novamente aos representantes da empresa. Venho deixar só uma questão a esclarecer, que a empresa realmente se comprometeu a voltar com o transporte coletivo para os bairros que estavam inoperantes. E ao fiscalizar novamente, na semana passada, na quinta e sexta-feira, constatei de novo que a empresa estava de forma precária prestando serviço a Mauá através da via Suruí. Estrada Nova não estava funcionando nem Andorinhas. E ao constatar também, ao fazer a fiscalização pelo bairro Piedade, também constatei que Piedade não estava sendo realizado o transporte. E com relação ao transporte alternativo, realmente a prefeitura tem o dever de fiscalizar. Mas, infelizmente, uma contrapartida da empresa tornou o transporte alternativo como uma erva daninha, que foi se proliferando com a ausência do transporte que é legalizado, que é da Alfa Rodobus, que não estava cumprindo também com o seu papel. Então, presidente, é muito fácil a empresa hoje jogar toda a responsabilidade em cima da prefeitura quando ela também não cumpre com o seu papel de prestar um serviço eficiente, seguro e contínuo, que é inclusive o que é uma garantia constitucional da pessoa, do cidadão magiense ter esse transporte. Inclusive com relação a como cobrar da empresa, ou melhor, da prefeitura, quando a empresa também não recolhe os impostos para que a gente tenha condições de realizar uma fiscalização efetiva. Se for questionado para a empresa o quanto ela deve de ISS para a prefeitura, isso aí sim vai dar uma cifra bem grande, Bruno. Aí, se você fizer o levantamento, quando a gente compra, eu acho que o Geraldão falou na outra audiência, quando a gente compra uma empresa, a gente procura saber o que ela deve e o quanto ela deve. E isso é importante que o município, o cidadão que está vendo hoje a audiência, tenha conhecimento que a prefeitura está devendo, essa fiscalização mais efetiva, sim, mas a empresa também tem parcela de culpa, quando ela começar a prestar um serviço contínuo, eficiente, seguro, que não é o caso, como já foi constatado inclusive em noticiários, como foi constatado quando o vereador fiscalizou a empresa, quando essa Câmara foi para a rua, a gente verifica que a empresa também não cumpre o papel. Então, eu faço uma sugestão. A empresa voltando a prestar um serviço eficiente, que a gente oficie o DETRO, a Polícia Militar, que a gente faça uma operação em conjunto com a empresa de ônibus, onde se torne para ambas as partes bom, e não só uma via de mão única, que é muito fácil, senão quem sofre não é o secretário de transporte, não é a Câmara Municipal, não é o prefeito, é o povo de Magé. Então, nesse momento, eu queria que vocês se comprometessem também a regularizar esse transporte dessas vias que são de acesso às pessoas carentes, porque quando o Geraldão também lembra da palavra dele, na última sessão da audiência pública, ele falou que quando a gente compra uma empresa de ônibus, a gente sabe que algumas linhas não dão lucro. E realmente a Piedade, por exemplo, é uma linha que realmente não dá um lucro, mas a empresa compra
né, entra na licitação já sabendo dos problemas, inclusive o transporte alternativo que existia na ocasião. Né. E isso, se a gente conseguir botar o transporte, né, coletivo da empresa magiense, que eu tenho certeza que a Reginas e a Pavunense, com a experiência que elas têm no mercado de transporte, eu acho que ela vai trazer muito para o município. Eu não sei se a compra foi pela pessoa jurídica ou pela pessoa física, mas a experiência dos dois representantes das duas empresas vão trazer um benefício muito grande para o município. E eu tenho certeza mais ainda, quem vai ficar feliz não é o Edivar, não é o Léo da Vila, não é nenhum vereador aqui, não é o povo que vai ficar satisfeito com o transporte que vai ser efetivamente realizado por vocês. Obrigado. Secretário, eu quero que fique bem claro que nós estamos abraçados com o senhor. Estamos de pleno acordo que a prefeitura tem parte da culpa, como nós também. Mas não é o momento aqui de discutirmos isso, nem estamos aqui lhe acusando de nada, nem a secretaria. Nós estamos aqui para resolver o problema do transporte de Magé e iremos fazer. Nós iremos resolver todos os problemas. Infelizmente, estamos nesse impasse, mas não estamos aqui procurando quem é o culpado. A partir de hoje, estamos trazendo soluções. Como na audiência passada foi dito, e já foi dito aqui para o vereador que não podia revelar certas situações, que ainda estava de uma forma sigilosa, mas hoje já é público. Não só o meu esforço, como o do Bruno e de uma equipe que está por trás de nós, nós iremos fazer o melhor transporte para o povo de Magé e, com certeza, do seu lado, porque nós não queremos ter nenhum tipo de problemas com o secretário, doutor Edivar, e com ninguém, nem muito menos com a população. Nós estamos aqui para fazer um bom trabalho e ser parceiro do município. Completo, secretário, dizendo o seguinte, realmente a empresa deve, talvez a taxa de terminal, ISS, mas deixo claro que somos pessoas idôneas e boas pagadoras. A empresa tem um passivo, por causa desse passado, um acumulado, mas a ideia é resolver, entendeu? Está compondo com o município a melhor maneira de resolver isso, porque longe de nós queremos entrar aqui, explorar um serviço e não pagar o que é devido. Eu acho que não é por aí. Se o senhor quiser investigar a minha empresa e a do Mário, só vai ver que temos todas as certidões da nossa empresa original. Reginas e Pavunense somos pessoas que temos tudo o mais correto possível. E o senhor pode ter certeza que aqui dentro de Magé não vai ser diferente, que nós não estamos vindo aqui usurpar dinheiro do município. E como o Mário falou, não queremos acusar o município de nada. Eu acho que é uma sucessão de erros e problemas que pretendemos resolver agora. De fato, realmente não é. Não se pode dizer só que é a van que causou o problema na empresa. Não, houve sim. Parte da má gestão, parte de problema dentro de casa, entendeu? E que agora a gente já deu a mão para resolver. Com a palavra o secretário Edivar. Eu queria só fazer um adendo e pedir também para que o vereador, o presidente, deferisse que fosse tirada uma cópia da alteração contratual e também solicitar que a empresa, né, porque nós que estamos no órgão público, com a administração pública, a gente tem que prestar conta do nosso serviço para o município. Hoje a gente podia estar evitando essa audiência pública se a empresa também tivesse essa colaboração que vocês estão demonstrando que vai existir daqui para frente. Então, que todo o acontecimento, toda essa gestão que seja realizada, que seja cumprido também com a Secretaria de Transportes, conforme está escrito no termo de permissão. Porque toda alteração, toda mudança, toda a estruturação com relação a quantitativo, essas situações de validador, para que a gente possa também prestar esclarecimentos, porque nós somos cobrados. Né? E a pressão é do povo, porque o povo quer um serviço bem realizado, porque ele paga, né, impostos por isso.
Então, se fosse realizar de forma como deveria ser realizada a gestão pública do antecessor de vocês, eu acho que não teria acontecido essa audiência. Eu precisaria e clamo para que vocês cumpram com o dever também de vocês, para a gente também começar a procurar caminhos para ser realmente parceiros dentro do município em prol do cidadão magiense. Obrigado. Eu acho que para facilitar isso, tinha que em 15 dias, ou uma vez por mês, estar fazendo um relatório a respeito do que alterou, do que mudou, em termos de contrato, em termos de ônibus. Se poderia estar fazendo direto na comissão ou direto na Secretaria de Transporte, que esse relatório é de suma importância, até é o que ele está dizendo, para a gente prestar conta, mas depois, se a gente for abordado, como eu sou quase todos os dias, a respeito do assunto, eu falar, não, agora a empresa é outra empresa, é magiense, eram 40 ônibus, passaram para 60 com a meta de 90, daqui 30 dias os estudantes, está com representante, os estudantes magiense ali, vão poder usar o Rio Card. Então, isso é importante a Secretaria saber, é importante a comissão saber. Eu acho que de suma importância a gente está fazendo esse intercâmbio, essa parceria entre Câmara de Vereadores, Prefeitura, em nome do secretário, e a empresa. Porque eu tenho certeza que quando a gente começar a fazer esse tipo de parceria, a população vai ser bem atendida. Sim, em resposta ao que o senhor secretário falou, no Detro a gente chama isso de BOM, que é um boletim de operação mensal. Em Caxias, na cidade que eu opero, é o RMO, relatório também. E eu acho que nós devemos criar esse modelo, entendeu? Onde ali diariamente você vai ver a quantidade de ônibus, a quantidade de viagens, primeiro e último horário, quantidade de passageiros, isso aí com certeza. Com certeza a obrigação contratual existe, mas vamos criar esse modelo, esse padrão, para que... com certeza. Mas vamos estar criando esse modelo junto, secretário, para que o senhor possa ter mensalmente ali tudo que foi praticado dia a dia e poder prestar satisfação perante a sociedade também disso. Presidente, deixa eu dar só... até quero parabenizar o senhor, porque o senhor foi muito feliz. No mandato passado, eu, o senhor, o vereador Leandro Rodrigues, acho que o vereador Amsterdã, que também está aqui com a gente, o senhor foi bem feliz quando o senhor disse, porque a Alfa Rodobus, quando chegou em Magé, nosso município estava calamidade de transporte. Só funcionava o alternativo, né, presidente? E quando chegou até aqui essa casa, a empresa Alfa Rodobus, tivemos até um ou dois vereadores que na época foi contra, mas nós olhamos para a população magense, que não tinha transporte nenhum, e demos uma confiança à empresa. Claro que a empresa não correspondeu 100%, deixou muitas falhas, nós tivemos muitos problemas, nós fomos questionados, nós somos questionados nas ruas. Hoje está acontecendo outro linguajar. Fico feliz quando vejo um jovem, né, que tem idade para ser meu filho, se juntando a vocês no propósito de melhorar o transporte do município. Ressalto isso falando para o vereador, nosso presidente Léo Davila, porque nós também participamos desse início da Alfa Rodobus e por isso nós somos cobrados. Hoje, eu quero esquecer a Alfa Rodobus. Da agora em diante, eu vou me referir à empresa magiense, para ver se acaba de vez com o problema de nosso transporte municipal. Claro, no início vai ser difícil, eu reconheço, porque o transporte é mais ou menos parecido com a saúde. São dois problemas, dois cânceres. Mas confiamos em vocês, arregassem as mangas. Conforme disse aí o Bruno, ele está com muita vontade de trabalhar, vai unir a juventude com a experiência para que Magé cresça. E com certeza nós vamos continuar fiscalizando. Mas se tudo correr bem,
não vai ter necessidade de cobrarmos. É, torço por vocês, a população de Magé torce por vocês, tenho certeza que quem vai ganhar com isso é o povo magense. É porque hoje eu ando pouco de ônibus, mas já andei muito e no futuro vou ter que andar mais ainda. Então, até porque minha filha estuda em Niterói, precisa do ônibus diariamente, e não só ela, mas como todos os estudantes do nosso município. Tá? Pode, eu acho que essa Câmara de Vereadores está feliz com essa audiência e vamos torcer. Aonde estiver errado, nós vamos corrigir. Se estiver certo, vamos aplaudir. Muito obrigado. Senhor presidente, posso usar a palavra? Vereador Geraldão. Deixar aqui claro para o Bruno, seu Mário, doutor Jorge, que a nossa intenção aqui é de maneira nenhuma guerrear. Que quando existe a guerra entre a empresa e o executivo ou o legislativo, quem perde é o povo. A nossa intenção aqui é ser parceiros. Nós vamos cobrar sim, dar uns puxões de orelha, fazer da forma, que da forma que se a gente também deixar correr frouxo, a gente acaba acomodando. Eu falo que quando a gente deixa correr frouxo é igual a obesidade, né? Já viu como é que eu estou aqui, né? Então, mais ou menos nesse perfil, né? A gente come demais, acaba engordando. E quando a gente não cobra um pouco as empresas, como na verdade nem tudo fica na mão dos senhores, fica na mão de encarregados, fica na mão de pessoas. Então a forma da gente aqui é que na guerra, deixando claro assim um dialeto, na guerra da empresa com o executivo, quem perde é o povo. A gente não quer de maneira nenhuma, a gente quer aqui é somar, que a empresa aqui cresça muito dentro do município, que tenha bastante lucro, que satisfaz os passageiros, que cresça e expanda. Essa aqui é a nossa ideia, tá ok? Obrigado aí. Alguma pessoa quer fazer alguma pergunta, o líder estudantil? Alô, som. Boa tarde, fica à vontade. Boa tarde. Meu nome é Felipe, eu sou presidente aqui da União Magense dos Estudantes Secundaristas aqui de Magé, entidade filiada à União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, à União Estadual dos Estudantes Secundaristas do Estado do Rio de Janeiro, e também compomos ali o Conselho Nacional da União Nacional dos Estudantes. Na verdade, eu tenho duas perguntas. A primeira vai para as duas empresas, representadas aqui pelo Bruno, a Reginas e também a Alfa Rodobus e a nossa Magiense. Eu quero saber como é que fica a respeito da questão da dupla função do motorista e trocador, que ela acaba colocando a vida de todos, não só estudantes secundaristas, mas também da população magense em risco, porque o motorista tem que se preocupar em dar o troco da passagem, ser trocador e também ser motorista. Ele tem que levar o passageiro até suas casas, até as escolas, fazer o estudante ter acesso a uma educação pública de qualidade, e aí ele tem que ficar preocupado. Agora a passagem parece que alguns carros vão passar para R$2,50, então quer dizer, já é R$2,30, quando era R$2,00. A passagem era mais fácil de se trocar, agora foi para R$2,30, dificulta mais ainda o ato de dar-se o troco da passagem, e vai para R$2,50, pode acabar facilitando, mas ainda assim acaba pondo em risco a vida da população magiense. Inclusive, antes de começar a se responder, eu entrei com um projeto de lei proibindo isso aqui em Magé. Eu sei que a parte jurídica vai entrar derrubando, né? Interesse, mas eu já estou. Vai ser lido, acho que amanhã, o projeto que proibindo a dupla função no município de Magé. Projeto meu. Pode responder. Respondendo a sua pergunta, eu teria que dizer o seguinte: a dupla função, ela em nada contraria a lei, qualquer uma das instâncias da lei. Então, eu acho que para resolver parte do problema, nós iremos ter o validador. O validador hoje, na minha empresa, 80% das transações já são eletrônicas. Então, já não demandam que o motorista tenha que nem olhar para trás. Entendeu? Então, e eu estimo que aqui em Magé chegaremos a curto prazo nessa quantidade de transações. Então, 80% com certeza das transações serão eletrônicas, sobrando aí 20% para que o motorista cobre.
as pessoas tendem a associar que isso é um fator que pode gerar acidentes, enfim. Mas ao mesmo tempo, a gente não pode onerar mais ainda, porque a tarifa é calculada em função de um custo. Quando nós não temos cobrador, nós temos um custo. Se tivermos cobrador, teremos outro. Entendeu? Então, isso aí não é a empresa que paga, isso vai refletir no valor da tarifa. Então, encontrar esse ponto de equilíbrio é fundamental para que o transporte se estabeleça. Entendo a sua preocupação, você, talvez como usuário, seus colegas, mas é um motorista bem treinado, satisfeito com o trabalho dele, pode desempenhar 100% da sua atividade, mesmo cobrando ou não cobrando. Não é isso que vai aumentar o fator de risco. Só para esclarecer, o senhor falou que 80% das suas transações são feitas de maneira eletrônica. Aproximadamente, se eu não estava na última audiência, nós temos em Magé mais de 11 mil estudantes que fazem uso da gratuidade da rede do Estado, fora o município, que conta com pouco mais de 62 mil estudantes. Então, desses 11 mil estudantes, o senhor, não sei se estudou em colégio público, e acredito que não tenha estudado na época que o governo do Estado fez a transação eletrônica, o passe livre estudantil e o card dado pelo governo do Estado, ele demora mais tempo para liberar a catraca do que o Rio Card convencional. E além de demorar, ele não libera automático. O motorista tem que olhar para trás para liberar a catraca. Então, se a gente acaba tendo ali na Praça da Prefeitura cerca de 20 a 40 estudantes para fazer o uso da gratuidade em um ônibus, a gente demora em média quase uma hora de embarque para cada estudante, que é, em média gasto aproximadamente quase 2 minutos. Para cada estudante embarcar no ônibus. Fora aqueles motoristas que pedem para olhar a foto, que é um direito da empresa de fazer essa cobrança. Não estou falando que não seja. Mas o ato do embarque, ele demora mais do que o Rio Card convencional. Só para esclarecer. A segunda pergunta que eu tenho a fazer vai de responsabilidade da empresa, do Poder Legislativo e também do Executivo, representado aqui pelo Secretário de Transporte. A gente... Som. Som. No último dia 16 de abril, nós aprovamos na Câmara Federal dos Deputados e também no Senado, foi aprovado no Senado Federal e agora vai para a sanção da Câmara, a PL 4529 de 2004, que dispõe sobre o Estatuto da Juventude. Projeto esse que garante à população jovem de 15 a 29 anos uma série de direitos, mobilidade urbana, qualidade de vida, educação de qualidade, que em seu 19º artigo tem a questão sobre a gratuidade. E aí eu pergunto aqui aos nobres representantes do setor público e privado, como é que fica a questão se a gente consegue um avanço nesse município em relação à meia passagem universitária municipal, para que os estudantes universitários da Unigran Rio, da Universo, do Polo do CEDERJ, possam fazer o uso da meia passagem para ingressar à sua universidade, para ter um acesso da complementação do acesso à educação. E aí, cabe ao Poder Executivo é de responsabilidade do Executivo fazer a fomentação para que essa política seja implantada, que aí pode ser através de uma redução da taxa de ISS, ou então de criar um mecanismo de subsidiar todas as despesas executadas para que esse projeto de lei seja executado. A respeito do transporte intermunicipal, então, dentro do município, com certeza, a gente vai estar esperando a sanção, não da Câmara, a sanção da presidente Dilma, mas a gente está acompanhando tudo aquilo que foi aprovado para a gente estar botando em vigor, até porque o âmbito é federal, é uma escala, né? Chega até a gente. Agora, não sei, por parte da empresa, se o doutor quer falar alguma coisa a respeito das perguntas do... Eu acho que a própria pergunta dele, desculpa, doutor, é quase que algo que se autorresponde, porque ele tem conhecimento que a gratuidade tem que vir acompanhada de fonte de custeio, como é garantido na Constituição.
A maneira é a gente sentar e tentar compor isso de alguma maneira. Eu acho que podemos negociar isso, com certeza. Acho que o interesse é mútuo. Mais alguma pessoa quer fazer alguma pergunta? Tem mais alguma colocação, secretário? Secretário, o presidente, e quanto aos deficientes físicos, a pessoas com deficiência, o que que tem assim, de imediato para as pessoas com deficiência? Eu acho que acaba o validador, vamos chamar a bilhetagem, resolvendo grande parte do problema, porque quem emite, a gratuidade vale para todo o Estado. Tem, se eu não me engano, a Fundação Leão 13, se eu não me engano, é ela que avalia e emite a carteira para o deficiente, então, o deficiente que necessita de acompanhante, enfim. Ou seja, a gratuidade vale para todo o Estado. O problema é que nós estávamos fora desse... Mas olha só, ônibus apropriado para pessoa, acesso a... Sim, a acessibilidade, como a própria lei federal decide, todos os ônibus fabricados a partir, se eu não me engano, de novembro de 2009, todos os carros têm que ter acessibilidade, entendeu? Então, com certeza, toda a frota que será incorporada de agora para frente contará com dispositivos de acessibilidade, que é uma lei federal que obriga que todo ônibus de transporte urbano possua esse dispositivo. Isso quer dizer, então, que esse carro que vem na região agora não vem assim ainda, né? Eu acho que o carro que está na Regina vindo agora para suprir esse problema emergencial não possui esse dispositivo. Mas esse da Regina, mas todos os carros que serão adquiridos, com certeza terão. Quer dizer, todo carro agora que é uma agência adquirir, isso, vai... É o que garante a lei federal. Tranquilo. Todo carro, para ser emplacado, tem que estar com o dispositivo. Deixa eu fazer a pergunta. Senhor presidente, mais uma pergunta aqui, senhor presidente. Só para aproveitar um gancho ali do meu amigo Felipe deixou aqui, eu queria fazer a pergunta para o secretário Edivar e para a empresa, mas direcionando. Secretário, ele informou ali que tem um boato sobre aumento de passagens. O município tem alguma autorização referente a isso? A empresa solicitou refeito alguma coisa a isso? Pode responder, secretário, por favor. O termo de permissão só permite o aumento de passagem se houver apresentado requerimento ao executivo com planilha demonstrando a necessidade e condições, inclusive com aumento de frota, melhorias, inflação, tudo isso para ter essa contrapartida que seria o aumento, mas não existe nenhum deferimento da Secretaria de Transporte nem do executivo para deferir esse aumento. Então, a princípio, se houver aumento, é de forma irregular. De fato, não existe nenhuma solicitação. Compor essa planilha seria muito fácil. Tivemos agora 10% de aumento no funcionário, combustível, enfim. Mas eu acho que parte dessa aliança que nós estamos fazendo, não fazer isso nesse momento, né? Demonstrar nosso trabalho primeiro, para que depois possamos cobrar alguma coisa. Então, eu acho que da parte da empresa, nós iremos trabalhar e só depois que tivermos realmente demonstrado que nós aqui prometemos que nós iremos compor essa planilha e demonstrar que existe até uma pequena defasagem em relação ao real custo. Finalizando a audiência pública, queria dizer que esse trabalho, vou te dar a palavra, que esse trabalho da comissão está sendo de grande valia, participação estudantil, da população, da imprensa, dos vereadores, do poder público municipal. Eu acho que a gente chegou aqui há 20 dias atrás, o nome da empresa era Rodobus, só tinha 30 ônibus rodando, uma perspectiva muito ruim no município, sem planos futuro de qualidade de atendimento no município. Estamos saindo daqui hoje, né, 20 dias depois da primeira audiência, ao trabalho dessa comissão e dessa casa, né, com a promessa de que daqui 30 dias os validadores estarão funcionando, que será atendido os estudantes com qualidade, os deficientes físicos, né, os idosos. Eu acho que a empresa se prestou no compromisso, né, de atender todas as linhas do contrato,
Eu fiquei muito feliz com a presença do senhor Bruno e quando você disse que vai passar para quase 80 horas, né? O contrato dizem, se eu não me engano, 50, né? 43. Então a gente, vendo o esforço da empresa, acho que 70 ônibus seria um número excepcional. Cobrar também ao prefeito, em nome do secretário, uma solução para o transporte complementar. Eu acho que o transporte complementar também é válido, aonde a linha principal não rode, que tu possa estar licitando também, fazendo esse estudo, para dar oportunidade para as pessoas de Magé rodar, não atrapalhando a empresa, mas legalizando esse transporte complementar, que a gente sabe hoje da máfia que é esse transporte no Rio de Janeiro, e aqui também não é diferente, que a gente possa estar investigando, a gente possa estar punindo, parceria com a Polícia Militar para prender esses veículos. Então, eu acho que essa comissão é de grande valia. Peço encarecidamente à empresa que faça esse relatório mensal, que está passando isso para o secretário, passando isso para a comissão. Peço que, a partir de amanhã, a gente possa estar atendendo essas linhas que não estão sendo atendidas, porque é a reclamação, ela é contínua, é todos os dias eu tenho denúncia aqui, e a partir de semana que vem a ouvidoria, a defesa do consumidor, ela vai estar funcionando já com um telefone gratuito aqui para as pessoas estar fazendo essa reclamação. Então, eu acho que foi de grande valia, sinceramente. Eu espero que essa comissão venha contribuir com a população magiense em todos os âmbitos. Eu acho que a gente tem que ter uma transformação no município de Magé, que Magé é uma cidade, acho que uma das mais antigas do Brasil, 447 anos de história, e ficou parado no tempo, e o transporte é um desses problemas. Nós temos outros problemas que vamos tentar estar solucionando ou melhorando a qualidade do trabalho. Mas quero agradecer do fundo do coração a empresa, e espero que a empresa realmente cumpra aquilo que está se comprometendo hoje, porque a mesma pessoa que vai, ela aplaude. E hoje a gente está aplaudindo. Espero que eu não venha a vaiar a empresa, nem tomar uma atitude de a gente montar uma CPI aqui nessa casa contra a empresa. Volto a dizer, não tenho amizade com nenhum dos três. Para mim, indiferentes vão ser vocês ou outro empresário que vai fazer o transporte coletivo municipal. O que eu espero do fundo do coração é que o município de Magé, as pessoas do município de Magé, os munícipes, sejam atendidos com qualidade. Então, isso é que essa casa espera, essa comissão. Eu, como vereador, né, estou no meu segundo mandato, e sempre, a gente sempre discute que essa Câmara é uma Câmara diferente, uma Câmara que está todas as comissões funcionando. Então, espero que vocês, nessa transformação de Rodobus para a empresa magiense, que realmente o maior patrimônio desse município, que são as pessoas, sejam atendido com qualidade. Para finalizar, vou dar a palavra para o vereador Leandro Rodrigues. Posteriormente, vou fazer o encerramento dessa audiência pública. Obrigado, senhor presidente. Era só mesmo, eu também quero aqui aproveitar a oportunidade e me direcionar também aqui ao secretário de transporte aqui, companheiro Edivar. É muito sábio ali as palavras do vereador Leonardo com relação ao transporte complementar. A gente sabe que é uma realidade hoje dentro do município de Magé. Então, eu gostaria que o senhor pudesse também estar estudando sobre isso, para que na próxima oportunidade o senhor pudesse aqui vir explanar para a gente o que o prefeito hoje, o Nestor, está pensando com relação ao transporte complementar e também o mototáxi, né, presidente? A gente sabe que hoje é uma realidade, todos os distritos, as motos estão aí rodando, né? Então, eu quero saber o que o senhor está pensando em fazer com relação à questão do mototáxi e à questão do transporte alternativo. E falar também aqui, agradecer, fiquei muito feliz hoje de ver o Bruno hoje fazendo parte do grupo da Rodobus. A gente sabe que hoje a Reginas é uma das maiores empresas dentro do Estado, né, Bruno? Acredito que é um patrimônio que você, não só pelo que você herdou, não, mas é a capacidade, porque tocar um negócio do tamanho que vocês tocam, se você também não fosse um cara experiente, não tivesse capacidade, eu não estava tocando. Então, a gente não está aqui para puxar saco de ninguém, mas a gente tem que ser realista com
torna a coisa acontece. Então, eu queria aqui, presidente, até perguntar aos senhores, é um prazo que vocês têm para poder trazer para cá esse contrato formalizando a junção, né, da antiga Rodo hoje, Magiense, mas com a inclusão do Bruno dentro desse processo, porque estrutura eu sei que o Bruno tem e é isso que a gente espera, que realmente o munícipe venha a ser atendido. Quando o Léo fala com as linhas de relações da Mauá, eu particularmente eu cobro muito aquela linha Ipiranga, Magé via Estrada Nova. A gente sabe que na outra audiência que nós tivemos aqui, foi um caso, tivemos aqui uns três moradores falando. Então, Bruno, eu sei que estrutura você tem suficiente. Então, eu queria saber quando é que você vai estar formalizando isso para que a gente possa realmente ver isso tudo vir acontecer e o povo de Magé venha a ser atendido. Obrigado, presidente, pela oportunidade. Vereador Lena, o que você me cobra é o que é o de maior meu interesse, porque realmente eu estou entrando no negócio, estou dando a, vamos dizer, minha cara a tapa hoje e realmente não estou no papel. Mas por que que eu não estou no papel? A empresa Alfa Rodobus, ela tinha sede em São Paulo, entendeu? A matriz dela era em São Paulo e aqui era uma filial Magé. E a empresa estará sendo separada, porque existem outros negócios ligados à mesma empresa de São Paulo, e eu só irei estar entrando já na... O que hoje é filial virará matriz Magé, entendeu? E eu estou esperando que haja esse desmembramento para que eu possa entrar, entendeu? Todos os compromissos estão assumidos, mas essa formalidade depende também de burocracia lá em São Paulo, enfim. Mas eu acredito que vamos botar um prazo também, 30 dias. Eu acho que é um prazo possível para que tudo isso seja já executado. Para finalizar, eu vou... A empresa continua... agora só são vocês ou tem algum representante ainda de São Paulo na sociedade? Não, ele continua na sociedade. Ah, continua. Então são tá, três. Os percentuais diminuem, mas ele continua na sociedade. Ainda continua na sociedade. Ah, são só os três, né? Mas no nosso combinado a gestão passa a ser nossa. Tá, no combinado ele tem uma porcentagem, mas a administração é de vocês dois. Importante. Finalizando, eu queria deixar a palavra, antes de encerrar, as explicações finais do secretário de transporte, do representante da empresa, para a gente poder encerrar. Respondendo, vereador Léo da Vila, sobre transporte complementar e mototáxi, já está em fase final a duas linhas que estarão em breve já com a abertura da licitação, né, que seria a Lagoa e Barbuda. E dentro, aí vamos botar de 3 meses a 6 meses, a gente já está fazendo projetos para Mauro e Márcia e outros bairros também de Pebetá, onde não tem o transporte coletivo através das empresas de ônibus, onde a reclamação maior até do bairro Mauro e Márcia, onde o transporte complementar é solicitado por lá. Com relação ao mototáxi, também já estão fazendo um projeto que já estamos denominando de projeto Duas Rodas, que seria para tentar, né, efetivar esse sonho também dos autônomos de regularizar a situação e legalizar também a atividade, que já é garantia também constitucional, né, e legal de criar a profissão, né, do mototáxi. Ah, esses são essas duas situações que foram questionadas que já estão em andamento. Infelizmente, a gente esbarra nas burocracias, projetos, que demora um pouquinho. Eu vou ter que criar, né, com o procurador do município a legalidade, solicitar que o prefeito faça decreto para regulamentar o transporte complementar, que não existe no município. E já estou fazendo visitas e solicitando, através de parcerias com outros municípios, que sejam encaminhados a forma, porque eu não preciso inventar, né? Se a gente conseguir copiar dos municípios que estão bem estruturados, que estão dando certo, eu não preciso ir longe. A gente faz um serviço bem feito, sem enfeitar. Eu já estou com o do Rio de Janeiro, que foi criado o transporte complementar pelo teto, já está até aqui na minha frente,
E provavelmente esse decreto eu já estou passando em breve para o procurador do município analisar o que a gente pode aproveitar para ser feito também, a exemplo, no município de Magé. Dou a palavra à empresa para as colocações finais, para que a gente possa estar encerrando a audiência pública. Mais uma vez agradeço toda a atenção e o crédito dado também, que eu acho que é o mais importante, e todas as palavras carinhosas que a mim foram dirigidas, agradeço a todos. No último assunto, em relação ao mototáxi, eu peço uma atenção, um estudo bem, porque eu acho que mototáxi é só onde não é via pública, entendeu? É uma coisa bem complementar, só para comunidades, enfim. Então, vocês têm que ter acho que necessita de um estudo, porque o confronto com o trânsito comum pode ser bem prejudicial. E, como eu falei, agradecer ao presidente, ao secretário, todos os vereadores, e com certeza iremos conseguir. Bom, finalizando a audiência pública, queria agradecer a presença. Sumário, vai usar a palavra? Para finalizar, eu quero agradecer ao presidente Léo, ao vereador Leandro, ao nosso secretário de VAR, nosso amigo também, e a todos, ao senhor Aldão, meu amigo, e a todos que estão presentes, e principalmente também ao povo magerense. Peço a todos vocês confiança. Espero que vocês tenham um pouco de paciência com o nosso trabalho, que será tudo para a satisfação de todos vocês. Ao nosso amigo ali, representante dos estudantes, também agradeço, e a todos vocês, agradeço. E o nosso amigo Toninho também. E espero em breve estar aqui com vocês, comemorando a vitória do povo magerense. Tá? Muito obrigado a todos. O doutor vai usar a palavra, doutor? Finalizando a audiência pública, queria agradecer a presença de todos vocês que compartilham aqui. Queria agradecer a presença da empresa Magerense. Que a gente possa caminhar junto para uma Magé melhor. Nesse momento, caminha-se então a finalização dessa audiência pública aqui, junto com a empresa Alfa Rodobus, agora denominada Magerense. A empresa será Magerense, que é uma fusão da empresa Pavunense, junto com a Autoviação Reginas, que está aqui o representante das duas partes, então, presidida essa audiência pelo vereador Léo da Vila. Vai terminando, então, a gente vai tentar bater um papo aqui com o presidente dessa Comissão de Direitos Humanos, vereador Leonardo da Vila, passando para vocês, então, tudo que foi acordado aqui nessa audiência pública, as promessas da empresa, que doravante será uma empresa que vai fazer honrar a população magense com um transporte um transporte do município de excelência. A gente vai falar aqui, então, vereador, presidente dessa comissão, vereador Leonardo da Vila. Vou pedir atenção um pouco aqui ainda do senhor Mário, do senhor Bruno, que são representantes aqui, então, da nova empresa magense, para que nós possamos esclarecer um pouco mais para vocês desse feliz acordo que fora feito aqui através da audiência pública. O vereador Leonardo da Vila, presidente da comissão, fala com a gente nesse momento. A gente cumprimenta com uma boa tarde. Vereador, mais uma vez, parabéns. Através dessas comissões que vocês têm aqui organizado no Legislativo Municipal, o sucesso é isso aí, é uma negociação democrática, limpa, de corações abertos, tentando, acima de tudo, fazer o conforto e a felicidade da população magense. Mais uma vez, boa tarde, vereador, presidente da Comissão dos Direitos do Consumidor, Leonardo da Vila. Boa tarde, Toninho. Boa tarde, internautas. Boa tarde, essas pessoas que acompanham aqui o nosso trabalho na Câmara. Eu queria agradecer a presença da empresa Alfa Rodobus, que agora se transformou na empresa Magerense. Queria agradecer a presença de todos os vereadores, a sua presença em estar acompanhando e noticiando isso para a população magerense. E dizer que a Comissão de Defesa do Consumidor está trabalhando na minha presidência. Eu acho que a gente tem que estar buscando a qualidade do serviço para a população magerense.
Alagoagiense. Eu acho que essa é a meta dessa comissão. E a gente chegou aqui com a empresa no primeiro dia com 38 ônibus, ainda com o nome Rodobus. Fizemos audiência pública, eles já foram embora, já voltaram com mais um sócio, já estão operando com 55 ônibus, com a promessa de 70. Os validadores, já daqui 30 dias para a gente estar podendo usar o Rio Card. Então, foi de grande valia essa nossa audiência pública, essa parceria entre legislativo, executivo e as empresas particulares. Eu acho que agora a gente vem com um novo trabalho que estamos esperando na semana que vem aqui, a empresa ampla, porque continua ainda uma péssima qualidade de atendimento à população magiense. Mais um aumento, né? Depois da promessa de diminuição nos valores da energia, tivemos mais um aumento aqui para o Rio de Janeiro. Então, espero que a gente possa estar acompanhando o consumidor em todos os âmbitos. Que, volto a dizer, o maior patrimônio desse município são as pessoas, são os munícipes, vocês que nos assistem, o povo magiense em primeiro lugar. Pode contar com esse vereador, essa casa está aberta, convido vocês a participar toda terça e quinta aqui, a partir das 5h15 das nossas sessões aqui ordinárias, para participar também das audiências públicas feitas não só pela minha comissão, por outras comissões também que vão começar a fazer também. Então, espero que Magé possa crescer, porque o objetivo desse vereador, o objetivo dessa casa é que Magé possa crescer, crescer verdadeiramente no rumo certo, onde a população magiense seja o maior povo, o maior beneficiado. Vereador, muito obrigado. Então, tem palavras do presidente da Comissão de Direitos do Consumidor da Casa Legislativa do município de Magé. E nesse momento a gente vai estar convidando aqui os representantes da empresa, o senhor Mário, o senhor Bruno, para que viesse aqui à frente, então, bater um papo aqui com a TV Legislativa. Primeiramente aqui, o senhor Bruno, que a gente cumprimenta com uma boa tarde. Doutor Mário, que acompanha aqui nesse momento. Parece, doutor Mário, Bruno, que a gente sai daqui, então, através de um exemplo muito bacana, que é desse processo democrático, de estar podendo sentar à mesa e negociar todos os termos que sejam em benefício da população magiense. Doutor Mário, a palavra é sua. Como nós já comunicamos aos nossos vereadores e à população também, nós agora estamos empenhados em melhorar todo o trabalho, a qualidade do transporte de Magé. É lógico que, como vos já pedi, precisamos de um pouquinho de paciência, tá? E que vocês acreditem no nosso trabalho, que vocês com certeza serão os mais beneficiados. Tá? Realmente, eu sei que houve muitos erros, mas a partir de agora todos os erros serão sanados. Okay? Tá, então, os empresários de coração aberto aqui, a gente vai falar um pouquinho com o Bruno aqui. Bruno, você trouxe esse sangue novo também, essa dosagem especial de esperança em prol de um transporte melhor no município. Eu vejo que ninguém aqui é salvador da pátria, né? Mas somos pessoas que estamos só querendo trabalhar, manga arregaçada, pé no chão, entendeu? Juntos, acho que estamos com uma parceria muito promissora e eu acredito que... Um curto espaço de tempo todos os problemas estarão resolvidos. Como o Mário falou, pedimos que a população entenda, é difícil colocar a máquina em movimento, mas já está sendo feito. Com certeza chegaremos lá dentro dos prazos combinados. A gente agradece a vocês essa atenção para com os nossos munícipes, aqui principalmente para a Casa Legislativa. A gente encerra essas transmissões aqui, esperando que, doravante, nós tenhamos um transporte na cidade que seja a cara de como o nome da empresa seja 100% magiense e que traga, acima de tudo, a qualidade no serviço do transporte da cidade. Muito obrigado e até amanhã através das transmissões da Casa Legislativa, das sessões ordinárias desse município. Obrigado.